a irmã que pegou forte crapos. Você está sendo injustiçado. Se eu não orar por si, você nunca teria uma casa fixa própria para ficar. Sim, pai. Estou a ver você de lugar para lugar. O diabo não quer que você fique naquela casa. Sim, pai. Está a ser perseguida e injustiçada. Sim, pai. E se não orar por si, estou a ver, inclusive, porque eu via um marido consigo. Sim. Depois eu via problemas familiares a perseguir a vocês. Sim, pai. Para se separar. Sim, pai. E o caso até iria no tribunal para você ficar sozinha sem ninguém. Sim, pai. Deus me disse para orar por si, para restaurar a tua vida. Esse mundo vai sair de si e nunca mais será rejeitado a partir de hoje. Sim, pai. E terá a tua vida sentimental restaurada, inclusive a dor que a irmã sente aqui. Sim, sinto aqui, pai. Há de ir completamente. Sim. E a estagnação acabou. Porque a irmã, só de sentar assim, é normal querer sono, o sono não aparecer. Querer é sono. Verdade, pai. Sofre de insônia. Sim, pai. Até estou a tomar comprimidos há 17 anos por causa disso. Passei da psiquiatria em 2001, quando estava preso para a Inglaterra. Eu tive um marido, diplomata em inglês. Entrou-me essa doença quando eu estava preso para a Inglaterra. Tratei passaporte, nunca mais perdi a ele da visão. Fui baixar nos curandeiros 6 meses. Depois de 6 meses, me levaram para a psiquiatria de Enfulen, onde fui ficar 30 dias. A falecida minha irmã que levou para lá. Depois, quando minha irmã teve outro curandeiro, a minha irmã perdeu a vida, a minha irmã mais velha. Esse demônio vai sair de si. Porque ele estagnou a tua vida para não andar. Sim, vai ficar liberta e curada. E todas as áreas da sua vida serão restauradas completamente. Sim, pai. Tá bem. O que o diabo roubou de si, você vai ter nesses próximos 3 meses, setembro, outubro, novembro. Sim, pai. O que vai acontecer na sua vida serão coisas que levariam 35 anos para acontecer. Sim, pai. Em nome de Jesus, seja restaurado. Em nome de Jesus, está livre. É meu filho. Ele, quando nasceu, ele teve ataque no cérebro dele. Isso bloqueou-lhe a mente. Deus abriu a mente dele. E, inclusive, ele tem problemas do renar há muito tempo. Sim. Do renar. Sim. Ele está liberto, está bem? Sim. E agora você está restaurado, vai.